Mais uma instalação da Naldesat na zona rural de Breu Branco. Vou mostrar para vocês aqui como foi que nós fizemos. Como é que ficou aqui a parabólica lá no alto da caixa d'água. O que a gente faz é ao vivo. 2 suportes parafusados na haste da parabólica lá em cima. Você que mora na zona rural, quer um sinal de qualidade, procura a gente. Nós temos uma solução para você, um chip da Vivo ilimitado. Você que mora fora do estado do Pará, nós atendemos qualquer região do país. E é isso aí, galera. Valeu!